boa parte de Caçador ficou sem água durante a manhã desta segunda-feira, dia 14, devido à quebra de uma bomba de captação de água. Segundo o assistente administrativo da Casam, Alcemir Bittencourt, o corte geral de água foi realizado a partir das 8 horas da manhã e o retorno aconteceu somente às 11h30. Durante este período de 3 horas e meia, os reservatórios foram esvaziados. O problema já foi resolvido. No entanto, até que as redes estejam cheias, pode demorar, principalmente para as partes altas da cidade.